pai Spyro. Essas pestes aqui infestaram nossa fazenda. Você tem tempo para ajudar a gente a se livrar delas? Vá até a lâmpada contra insetos gigantes e ligue-a para podermos matar mais pragas invasoras.
Os malditos insetos estão zoando os meus espantalhos robôs caríssimos. Pode ir atrás deles e queimá-los, Spyro. Seguros de fracas voadoras, Spyro. Tome isto aqui que eu desenterrei ontem.
dirigia meu trator por toda a fazenda. Mas um robô tolo bloqueou o caminho. Acha que pode liberá-lo com uma das suas super investidas? Se aproximar das plantações agora. Posso dar uma recompensa? Ha!
Estou vendo que você aprendeu o valor dos orbes, Spyro. Esse portal instável vai funcionar perfeitamente com a sua incrível coleção de orbes. Saiu do controle! Precisamos de alguém para restaurar a ordem! Ache a droide inventora! Ela está trabalhando em algo importante. Esses elevadores precisam de muita reforma. Olha, este aqui está preso. Mas ele funciona de novo se você der uma boa golpeada nele, acho. Pode ver, um boi violento dominou nosso arsenal. E a gente estava pensando que congelar a passagem afastaria os animais. O boi é muito forte. Recomendo usar as bombas contra ele. E provavelmente vai precisar de muitas bombas. Excelente trabalho, dragão. Agora sim podemos defender nossa cidade. Tome esta bela recompensa.
disseram que você viria. Obrigada por seus esforços para deter essa tentativa de golpe. Tome esse item do qual as criaturas vivas parecem gostar. É a primeira vez em Avalar, um fortalecedor de combinação. Que bom que está aqui para testá-lo. Essas ovelhas invasoras nas naves espaciais devem ser detidas. Você fez as ovelhas caírem do céu. Tome esse orbe como prova de suas habilidades. Eu sabia! As primeiras ovelhas pediram socorro. Os próximos discos voadores estão vindo. Da minha invenção do fortalecedor duplo. Aqui, tome isso para comemorar sua vitória.
Uma última aventura em um percurso, Spyro. Não é tão caro assim, vai. Você escolheu bem. Um dragão rápido como você vai recuperar o dinheiro investido rapidinho. Spyro, pronto para experimentar meu avião? Acabei de consertar e tenho certeza que não vai cair agora. Certo, Spyro. Você tem que fazer o seguinte. Eu vou controlar o avião remotamente, então você só precisa acertar os alvos com a metralhadora. Aperte ataque para disparar a arma enquanto mira. Thank you.
bem, você acertou todos os alvos. Deve ser porque teve um piloto muito bom. Você pegou os orbes, a queda de Ripto está próxima, certo? Certo? Bom, de todo modo, boa sorte. Ele está atrás dessa porta. Baixinho, talvez eu possa ajudar. O quê? Você de novo? Aham. Se quiser testar esse cristal de poder, por que não testa comigo? Vou ficar parado, prometo. Gostei dessa ideia. Dragão, você acaba de selar seu destino.
Nunca poderemos te agradecer o suficiente, Spyro. Você tem que ir embora agora? Sim, é melhor eu ir. Vão sentir minha falta na Terra dos Dragões e ainda tenho que tirar férias. Agora vou precisar mais do que nunca. Antes de ir, acho que o Gastão tem algo pra dar pra você. Sem dúvida alguma, não tenho nada. Caçador? Spyro, Gastão está muito arrependido de ter feito você pagar tanto aqui em Avalar. Queremos que fique com as joias como recompensa por nos ajudar. Uau, obrigado! Sparks, pode pegar? Só vou digitar as novas coordenadas e... pronto! Spyro, agora você pode ir ao litoral do dragão. Ei, por que não vem junto comigo? Vocês iam gostar de umas férias. Sinto muito, mas não podemos, Spyro. O Ripto se foi, mas causou muito estrago em sua curta estadia. Vamos arrumar tudo aqui por semanas. Mas lembre-se que você sempre pode voltar pra Avalar do litoral do dragão pra fazer uma visita. Bem, tá bom. Vamos, Sparks. Temos muitas férias pela nossa frente. Yeah!